Pessoal, dia de ir no médico hoje. Quem disse que médico não vai no médico também? Tratar essa cabeleira dele, que eu tô doida pra cortar, inclusive. O que vocês acham, gente? Corta o cabelo ou não corta o cabelo? Eu vou cortar hoje. Vamos lá, pessoal. Daqui a pouco eu vou gravar um vídeo sobre alguns insights que eu tive, que eu tenho sobre o coronavírus, tá? Só que eu queria saber de vocês. Vocês sabem que a quarentena ela vai ser prorrogada, e eu queria saber o que vocês estão achando disso. O que vocês estão sentindo disso, na verdade? Vocês acham que é necessário, que não é necessário? Não estou pedindo opiniões de especialistas, estou pedindo opiniões de pessoas que vivem, que convivem e que sentem, acima de tudo. Então vou deixar aqui a enquete para vocês, para eu saber a opinião de todo mundo. Muito boa noite, senhoras e senhores. Estou eu e o meu leão aqui para avisar que não gravarei meu vídeo sobre o coronavírus. Por motivos de estou cansado, acabei de chegar em casa, prometi que ia gravar hoje, mas eu prometo que neste final de semana ainda sai esse vídeo, combinado? Muitas coisas legais que eu estudei, de insights e de coisas que talvez façam sentido para vocês. Então é melhor eu gravar um vídeo com o Pedro inteiro do que o Pedro com essa cara que vocês estão vendo, né? Então é isso, um beijo, boa noite. Barack Obama, fala aí pra galera quando que vai ser liberado aí o coronavírus.